E aí pessoal, como é que vocês estão? Eu sou o Junior, sejam bem-vindos para o último vídeo da nossa maratona de Tech Force no mês de julho. E nesse vídeo, para finalizar tudo, vai ser um deck do que para mim é a carta mais badass do menino Yugi no Yu-Gi-Oh! Clássico, que é o Cavaleiro Feroz Gaia. Eu gosto muito mais dele do que do Mago Negro, por exemplo. Eu achei muito mais foda. Então é o deck temático do Gaia, você vê que tem os três tipos de Gaia que a gente tem disponíveis em Tech Force 3, que é a Cycron, o monstro normal e o monstro de efeito. Muito, eu gostei muito de jogar com esse deck, vocês viram aí que eu consegui invocar praticamente todos os Gaias pro campo, tirando o Swift, né? O Swift foi o Crawler que invocou, mas tava no campo, ok? Então a gente tinha todos os Gaias em campo. Então é um deck basicamente de suporte pro Gaia, tá? Você vai usar o Cavaleiro Comandante, o Marauding Captain, Trojan Horse, tudo pra invocar o Gaia mais rápido possível. Ancient Rule, né, para poder invocar o Gaia especialmente. Então é tudo voltado pro Gaia. Tudo voltado para invocar o Gaia no campo. Então é isso. Eu lembro vocês se inscreverem no canal, deixarem o like para não perder os próximos vídeos. Ative o sininho para não. Deixa o like se você gostou do vídeo, ative o sininho se você não quer perder os próximos vídeos. Isso. Verifique se você ainda é inscrito no canal. Tem sugestão de deck? Coloca nos comentários aí, eu estou aberto a sugestões sempre. Por mais que possa demorar para aparecer, uma hora ou outra aparece. Então é isso. Fiquem com Duelo. の広さを私が教えてあげるデュエール。
Monster, você tá certo. ありえないのいいの。 Então tá aí, vocês viram o duelo, foi muito legal, consegui botar todos os guys em campo, lembrando de novo que foi o Crawler que colocou o Swift, né? Mas o deck tava em campo, vocês viram aí. Então é um deck muito interessante de jogar, se você gosta de uma determinada carta, você se focar nessa carta para trazer vídeos, para trazer um deck sobre ela, é bem interessante. Então, o deck ficou bom, eu não cheguei a jogar o modo história com ele, mas eu joguei alguns duelos, eu me diverti jogando. Pra mim vale mais a pena isso, eu prefiro fazer um deck que me divirta, do que um deck que eu simplesmente destrua a máquina, sabe? Destrua os NPCs e isso aí, a CPU, sabe? Eu prefiro fazer um deck que eu me divirta, por isso que meus decks são muito voltados pra anime deck, sabe? São muito parecidos com anime decks que tem uma temática, as cartas mágicas, as armadilhas têm temática, né? Os decks de vento, por exemplo, que eu trouxe semana passada, tem essa temática. É o jeito que eu gosto de criar. Eu gosto de criar decks pra me divertir e não deck pra simplesmente destruir a CPU, sabe? Então, é basicamente isso. É isso. Lembrando sempre, o deck vai estar na descrição, tá? Às vezes eu esqueço de falar isso, mas o deck tá sempre na descrição, pessoal. Se vocês olharem embaixo, tá aí o deck prontinho. Pra vocês pegarem as cartas. Então é isso. Eu lembro vocês se inscreverem no canal, deixarem o like pra não perder os... Eu tô cismado em errar isso. Deixarem o like se vocês gostou do vídeo, ativarem o sininho pra não perder os próximos. Aqui tem vídeo toda quarta e sexta aos meio-dia. E shorts são postados esporadicamente quando tem conteúdo pra fazer. Embora esteja em pausa, uma hora ou outra ele volta. Agora, no momento, os shorts estão em pausa. E, de resto, é isso. Lembro vocês também de deixarem sugestões. Se você quer algum deck que apareça aqui no canal, deixe sua sugestão aí embaixo, que uma hora ou outra ele deve aparecer. Por mais que demore pra fazer, pode aparecer, tá? Então é isso. Valeu, falou e tchau. Até o próximo vídeo. Falou!